Tá louco, seus vermes? Extração à espera. Marcar ZA para extração. Atenção. Tá louco, mano? Pegou eu. De bobeira. De bobeira, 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 bobeira. Eu vou pegar você de nervo. Objetivo de contrato marcado.
depósito. Matou, filho da mãe. Atenção! Helicóptero inimigo chegando. Derruba ele e assegura o dinheiro. Diabo. Alvo marcado. Pode mandar. Aqui é carregador 2-0. Boa, velho.
chance? Que loucura! Que loucura! Matar vocês tudo! Fique bravo! Oxi, tá todo mundo louco! Quem tá chorando agora? Pai aqui joga muito.